Fantástico, bom rugido. Puseste um amplificador aí dentro ou coisa parecida? Olá, eu sou David Carreira e faço de Percy Patterson neste filme Smallfoot, uma aventura gelada, no qual acabo por descobrir yetis no topo da montanha. Portanto, se vocês quiserem ver o filme, a partir de dia 4 de outubro nos cinemas, eu vou lá estar. Tchau, tchau, malta.